A disputa por uma vaga no Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul ganhou mais um competidor. Agora é a Associação dos Magistrados de Mato Grosso do Sul, a AMANSUL, que reivindica a indicação do 31º desembargador, vaga que já é disputada entre a Ordem dos Advogados do Brasil e o Ministério Público Estadual. No último dia 29, a AMANSUL entrou com um mandado de segurança questionando a decisão do Tribunal de Justiça de que a indicação deveria ser feita pela OAB. A decisão definitiva de quem deve ocupar a vaga só sai daqui a um mês. Os deputados estaduais voltaram a discutir a possível mudança no nome do estado. Alguns parlamentares estão dispostos a formar uma frente parlamentar para levar essa discussão adiante. E até um plebiscito já foi cogitado. A proposta de mudar o nome do estado está de volta à Assembleia Legislativa. Parte dos parlamentares admite. O fato de Campo Grande não ter sido escolhida subsede da Copa de 2014 influenciou na volta da polêmica. O mote da nossa campanha, o mote da campanha do Mato Grosso do Sul, era dizer que o Pantanal é aqui. Por que essa frase? Porque as pessoas, quando falam em Pantanal, acham que o Pantanal só está em Mato Grosso. Por isso, a importância desse debate. Além de estado do Pantanal, já surgiram até outras opções de nomes. Se colocar Pantanal, o estado vizinho pode dizer que também lá tem Pantanal, lá no estado vizinho. Então, uma opção diferente que eu ouvi de muitas pessoas dizendo, por que não Campo Grande, o estado de Campo Grande? Mas a ideia também gerou reações contrárias. Nós temos temas muito mais importantes para discutir do que a mudança do nome do estado. Nós temos a questão da saúde que está aí, que precisa ser debatida e precisa de investimentos. O momento próprio de se definir o nome do estado foi na divisão do estado, foi na criação do estado. E isso não aconteceu. Hoje os parlamentares oficializaram a intenção de voltar a discutir a possível mudança no nome de Mato Grosso do Sul. 15 parlamentares assinaram um requerimento pedindo uma reunião no fim da manhã aqui no gabinete da presidência. No ano de 2002, no calor da discussão sobre o assunto, os deputados aprovaram um projeto que dava ao governo o direito de usar o nome Fantasia Estado do Pantanal. Mas agora a ideia pode ir além de um debate político. Se ficar provado que juridicamente a mudança é viável, os deputados cogitam a criação de uma frente parlamentar e até a realização de um plebiscito. O povo vai dizer num plebiscito, se assim for encaminhado, se quer ou não quer. Eu acho que nós temos que ouvir a população e fazer o nosso papel. Se a população decidir, nós estaremos encaminhando a emenda à Constituição ou encaminhamento a Brasília. Bem, durante a reunião ficou decidido que os 24 deputados serão convidados para um novo encontro marcado para o dia 16 de junho. Cada um terá que dizer se é contra ou a favor na mudança do nome do estado e justificar a sua opinião.